Será que cachorro recém-nascido bebe água? Olá, eu sou Guilherme Rezende, sou médico veterinário e você está no Clube dos Bichos, o canal que leva até você informação de qualidade sobre o seu animal de estimação. Se cuidar de um cachorro adulto já dá um trabalho, imagina criá-lo desde o seu nascimento, não é mesmo? Mesmo que a fofurice seja um encanto à parte, esse animalzinho indefeso ainda não consegue cuidar de si mesmo. Dentre os cuidados que a gente precisa ter com o animal de estimação está a hidratação. Mas será que cachorro recém-nascido precisa beber água? Se você é um pai ou mãe de pet de primeira viagem, cuidar de um cachorro recém-nascido pode parecer um desafio, mas tudo vale a pena no final. Assim como para qualquer ser vivo, a água é uma substância essencial para os cães. Mas assim como nós, seres humanos, os filhotes de cachorro não tomam água logo que nascem. Nos primeiros dias de vida, o cachorrinho filhote não precisa de nada além do leite da cadela. O leite materno contém todas as substâncias essenciais para o desenvolvimento do cãozinho, além de ser responsável pela hidratação desse filhote. Se a cadela não estiver por perto, existe substituto do leite materno que você pode comprar para alimentar o seu filhote. Pensando nesse tipo de situação, nós aqui do Clube dos Bichos criamos um curso chamado Amamentação Sem Medo para Filhotes de Cães. No curso, eu indico as melhores marcas de substituto do leite materno e também ensino como preparar, calcular a quantidade necessária e como fazer a administração desse leite para o filhotinho. Eu vou deixar o link para você adquirir o nosso curso aqui na descrição desse vídeo. Mas então, com quantos dias que o filhote pode tomar água? O melhor período para introduzir a água na vida do filhote é entre a terceira e a quarta semana de vida, que é quando o filhotinho vai estar começando a parar de mamar. Quando o filhotinho passa pelo desmame, ele começa a explorar o mundo em que ele vive e começa a apresentar interesse por alimentos sólidos. A partir desse momento, você deve deixar sempre água limpa e fresca à disposição do cachorrinho. Mas você pode estar se perguntando, a água não é importante? Sim, a água é muito importante, ela é essencial para a manutenção da vida. Mas também é muito importante a gente respeitar esse período para o filhotinho começar a beber água sem que haja nenhum problema. Para alguns filhotes, a introdução da água antes do tempo pode estimular um desmame precoce. E isso vai interferir na nutrição do filhotinho, já que ele vai parar de receber o leite materno. E me conta aqui, você tem alguma dúvida sobre os cuidados com o filhotinho de cachorro? Deixe a sua dúvida aqui nos comentários desse vídeo para que nós aqui do Clube dos Bichos possamos te ajudar. E aí, gostou de mais um vídeo aqui no Clube dos Bichos? Compartilhe esse vídeo com aquele seu amigo que também tem um cãozinho em casa. Vamos levar informação de qualidade para todos os amantes de animais. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo aqui no canal.